Agora eu vou falar que o fim de semana foi de retomada esportiva, né, meu povo? Pela primeira vez, foi realizado um jogo com a presença dos torcedores durante essa pandemia, desde o primeiro momento, né? Então voltamos nesse fim de semana, todo mundo animado para a partida entre Botafogo e Ituano. Jogo foi válido pela Série C do nosso Campeonato Brasileiro. Infelizmente não deu para o Belo, mas foi bonito, espetáculo. Vê só. O sentimento do torcedor era de saudade. Há 1 ano e 7 meses, sem pisar no estádio Almeidão, o desejo era um só, soltar o grito de apoio ao time do coração. O torcedor Josean Alves acompanha o Belo desde 1977 e estava com saudade de ver de perto o time jogar. Estava com saudade do meu Belo, saudade do Almeidão, onde eu fui nascido e criado, joguei no Botafogo Juvenil nos anos 80. Hoje a emoção, o coração está a mil. Veio hoje com carteirinha, precisou fazer o teste. Precisei fazer o teste, estou com todos os documentos que estão sendo pedidos para vir para o jogo, né? Com segurança. Maria Luísa estava ansiosa para a estreia. Seria a primeira vez dela em um estádio, bem na retomada dos torcedores às arquibancadas. Todo mundo de máscara. A capacidade do estádio acho que não vai ser composta, né, totalmente. Acredito que vai ser tudo seguido aos protocolos. O movimento do lado de fora foi intenso e positivo para os comerciantes. Estava sentindo falta de voltar aqui a vender, receber os torcedores. Muita falta, tanto de trabalhar como de assistir o jogo, porque eu trabalho, no começo eu entro para assistir o jogo. De qualquer maneira, eu assisto nem que seja o fim da partida. A partida entre Botafogo e Ituano pela Série C do Brasileirão também servia como um teste para outras com a presença de torcedores. Mas do lado de fora, muita gente se empolgou e deixou de lado algumas medidas sanitárias. Flagramos várias pessoas transitando sem máscara, sem distanciamento social, inclusive na fila de entrada para o estádio, que sequer tinha sinalização para distanciamento. A polícia esteve no local, mas a maioria não se intimidou e permaneceu descumprindo com as medidas sanitárias. Sobrou para o xerife, que apelou para que a torcida respeite as normas. O xerife também foi na sua parte, também cobrando dos botafoguenses para que exija seus documentos, né, que é o cartão de vacina, e usando máscara, que é preferencial. Dentro do estádio, a vigilância sanitária fiscalizou o uso de máscara e o consumo de bebida e alimentos, que ficou proibido. Ai, gente, é difícil, né? Voltamos e precisamos ter consciência, tá? A reportagem trouxe todo esse olhar no entorno dessa volta. Apesar da empolgação da torcida, não foi dessa vez pro Belo, né? Nosso Belo perdeu por 1-0 pro Ituano, que levou a melhor. Mas tá aí, o registro, inclusive, Cristiano Sacramento, logo mais no Momento do Esporte do Povo na TV, vai poder falar mais também sobre essa retomada da presença nos nossos estádios com essas observações, tá bom? 7